chegamos, meus queridos amigos de todo o Brasil, para a apresentação de mais um programa Edelson Moura na TV. Quero cumprimentar a todos vocês, abraçar todos os nossos amigos do Brasil, você que todos os domingos fica aí esperando pelo Edelson Moura na sua casa. Nós temos mais de 38 milhões de parabólicas no Brasil. Quando esse programa entra no ar, o nosso WhatsApp, ele envenena. É uma coisa impressionante. Então, muitas vezes, a gente pode demorar a responder você, porque o WhatsApp é um, e nós não temos como botar 100 pessoas para atender vocês. Então, tenha um pouco de paciência, mas nós estamos lendo todas as mensagens que chegam aqui para o nosso programa, e muito obrigado pelas comunicações, pelas... os parabéns que muita gente termina ocasionando. O programa de hoje, esse programa do Edelson Moura de hoje, vai ser um programa de referência. Nós vamos fazer uma referência aos nossos 41 anos de Rádio Nacional da Amazônia, onde nós tivemos a oportunidade de fazer uma programação especial para aquelas pessoas. E muita gente tem cobrado para o Edelson Moura as presenças de algumas pessoas que fizeram parte dessa história. Então hoje nós vamos trazer alguns colegas que fizeram parte da história da Rádio Nacional da Amazônia e vamos contar para aqueles que não conhecem essa história desses 41 anos, né, de muito sucesso, de muito brilho, desta programação que nós, Edelson Moura, Márcia Ferreira, Sula Seviles, Maurício Fares, Maurício Rabelo, Frank Silva e tantos outros colegas que passaram por lá. Vamos abrir o programa de hoje chamando os nossos convidados especiais. Vem aí, Maurício Fares. Obrigado, Maurício. Marcelo José. Edelson Moura na TV. Carminha Edelson Ribeiro. Moura e você. Edelson Moura. Léo Gin de Pádua. Programa Edelson Moura vai começar. Léo Gin. Ricardo Noronha. Edelson Moura e você. Márcio Ferreira. Edelson Moura pra alegrar. Obrigado, Márcio. Edelson Moura vai começar. Nós vamos, esqueci alguém. Quem, Leogin? Quem? É? Ah, deixa eu ver quem é. Empresário. Conhecidíssimo no Brasil, acompanho o Edelson Moura e a pessoa que eu vou trazer aqui hoje há muitos anos, Newton Pinheiro. Cadê você, Newton? Legal. Você vê que os grandes nomes a gente tem que causar uma expectativa, né? Newton Pinheiro veio do Rio de Janeiro, é da Pinheiro Rio Shows e veio a brilhantar o nosso programa de hoje, que vai falar sobre os nossos mais de 40 anos de trabalho no rádio. Me pediram para cantar, abrir o programa de hoje cantando, porque uma pessoa da terra do Leogin disse: canta de novo a música Um Milagre Aconteceu na Minha Vida. Como é que é o nome, Leogin, da pessoa? Aquela é mensagem. Lá de São Raimundo das Mangabeiras. Sim. É o seu Josimar. Uhum. Josimar Barros. Josimar Barros. Ele é fãzão do Edelson Moura. Pediu para você repetir essa música quantas vezes você quiser. O programa lá é audiência total. Que maravilha! Obrigado ao senhor. Vamos cantar Um Milagre Aconteceu na Minha Vida. Aconteceu na minha vida, estou aqui para agradecer a Deus. Eu estava num abismo tão profundo e hoje posso guiar os passos meus. O homem não é dono de si, sem Jesus não sabe onde vai chegar.
Foi por nós que ele morreu numa cruz. Ele pode a nossa vida transformar. O homem não é dono de si. Sem Jesus não sabe onde vai chegar. Foi por nós que ele morreu numa cruz. Ele pode a nossa vida transformar. Como posso me esquecer de Jesus Cristo? Se do abismo foi ele quem me tirou. Trouxe luz para clarear os meus caminhos. Numa cruz foi Jesus quem me salvou. Como posso me esquecer de Jesus Cristo? Se do abismo foi ele quem me tirou. Trouxe luz para clarear os meus caminhos. Numa cruz foi Jesus quem me salvou. Sabe onde vai chegar? Foi por nós que ele morreu numa cruz. Ele pode a nossa vida transformar. Como posso me esquecer de Jesus Cristo? Se do abismo foi ele quem me tirou. Trouxe luz para clarear os meus caminhos. Numa cruz foi Jesus quem me salvou. Como posso me esquecer de Jesus Cristo? Se do abismo foi ele quem me tirou. Trouxe luz para clarear os meus caminhos. Numa cruz foi Jesus quem me salvou. Bacana. E agora, para a gente poder começar a contar toda esta história de 41 anos do nosso nome, do nosso prestígio, né, Maurício Fares? Você fez parte dessa história, fez parte dessa realidade que nós não podemos esconder nunca, né? Se nós contássemos o que aconteceu durante esse tempo que nós trabalhamos na Rádio Nacional, daria um livro de aventuras do mais fantástico. É, porque seria um best-seller. Esse programa deu só uma hora. Eu acho que ele será pequeno. É pequeno para contar pra gente tantas contar. Peripécias, cada coisa que nos aconteceu nesse tempo. É verdade. Você mesmo é portador. Eu quero lembrar, né, aos meus colegas que vocês podem matar as curiosidades de vocês, tá? Fazer as perguntas que Exatamente. Vocês quiserem, porque nós vamos tirar essas curiosidades. Mas falta uma pessoa para fazer parte dessa Sim. história importantíssima. Você pagou o cachê dela? Paguei o cachê. Pagou direitinho? Não fez menos de 200 mil. Não fez menos? Não Eu fez menos de 200 mil. Pensei que ele ia fazer pelo 190. Olha, meus queridos telespectadores, ganhando 200 mil reais para vir ao nosso programa, eu trago para vocês a lindíssima, a queridíssima Márcia Ferreira. Do jeito que eu gosto, só você sabe fazer. Faz do jeito que eu gosto, faz de novo, eu quero ver. Pois do jeito que eu gosto, só você sabe fazer. Meu menino bonito, brasa, viva, tentação. Me seduz de tal jeito, que até perco a razão. Meu moleque atrevido, faz de mim o que quiser. Quando você me ama, eu me sinto. Do jeito que eu gosto, faz de novo, eu quero ver.
jeito que eu gosto, só você sabe fazer. Meu menino bonito, brada, viva a tentação. Me seduz de tal jeito que até perco a razão. Meu moleque atrevido, faz de mim o que quiser. Quando você me ama, eu me sinto mais mulher. Pois do jeito que eu gosto, só você sabe fazer. Olha, depois você vai contar pro público de casa, né? Porque essa música foi feita pra mim. Você achava legal eu fazer do jeito que você gostava, né? Dançar e tal, né? Naquele tempo. Depois nós vamos contar essa história pro pessoal. Olha, Nelson. Não é o que você tá pensando, não. Vamos voltar dentro de instantes com o programa Edelson Moura na TV. Até já, Brasil! O produto que vamos anunciar agora vai chamar sua atenção. Milhares de pessoas já sonhavam com ele antes mesmo de sua chegada. Agora chegou e o seu sonho tornou-se realidade. O melhor produto para emagrecimento. Ele mantém o metabolismo funcionando para que haja maior queima calórica ao longo do dia. Fornece mais disposição para as atividades diárias. Além disso, ele é fonte de fibras, contribuindo para a redução do inchaço, regulando as funções intestinais. Fit Fino. Elimina as gorduras mais rápido. Ação Detox. Contém cromo, que ajuda a diminuir a vontade de doces. Espalhe esta notícia. Fit Fino é o produto certo para ajudar você no emagrecimento. Este é mais um produto exclusivo da Saúde com Beleza. Procure nosso representante na sua cidade e não aceite imitações. Peça também pelo nosso Zap 61 998 19 51 51. A Saúde com Beleza apresenta Dorie. O toque de ouro finalizador para deixar seus cabelos encantadores. Dorie, desenvolvido para dar um toque especial nos seus cabelos, reduzindo a porosidade e fornecendo um condicionamento substancial. Dorie, sensação de maciez. Desembaraça, condiciona os fios, melhora o penteado e ainda realiza uma reposição nutritiva, com efeito 100% brilhante. Dorie, vai deixar um delicado perfume com fragrâncias que irão surpreender. Procure o nosso representante Saúde com Beleza na sua cidade. Peça este produto exclusivo de nossa empresa. Ou compre pelo site saudecombeleza.com.br. WhatsApp 61 998 19 51 51. Programa Edelson Moura está no ar. Estou de volta. Ao meu lado, a grande rainha Márcia Ferreira. Rainha. Obrigada, meu rei. Rainha do rádio, rainha da lambada. São títulos, né? São o nosso títulos. Público, de repente, coloca. E a gente tem que agradecer. É. A gente tem que cultivar
essas emoções todas, né? Igual você é o rei da Amazônia, você, o príncipe do Miarim, você tá veio, que eu não sei, você veio do... Seus títulos? Não, mas esses títulos aí eu acho que são todos falsos. Mas né? São bonitos. Agora, os seus títulos não são verdadeiros. Não, são Você tem mais de 40 anos de rádio, né? Sim. Você nunca abandonou o rádio, nunca desprezou o rádio. Não, né? Na verdade, agora, 42 anos... Este ano agora, uhum. Eu estou completando como Mas radialista. Mas eu sou mais velho no rádio não do que você. Você não começou primeiro que eu, não, menino? É normal isso, é normal, telespectadores. Né? Eu que não sou mais velha que você, entendeu? É normal, eu sou mais velho menino, que você. Menino, mas assim, parece que foi ontem que a gente começou, não foi? Verdade. Eu me lembro, Edelson Moura, como se fosse ontem, nós dois... lá no estúdio da Rádio Nacional da Amazônia, brincando com os nossos ouvintes. O povo gostava era quando a gente brigava. Sim. Quando a gente ficava de bem, ficava todo mundo assim. Mas quando a gente brigava. Deixa eu falar. Era um tal de tomar partido pro seu lado, outro tomava partido pro meu lado. Era incrível. Existem muitas pessoas que moram no eixo Rio, São Paulo e as grandes capitais aqui da região sul, sudeste. Eles não conhecem essa história. Uhum. Em 1977, meus queridos telespectadores, foi criada uma emissora de rádio para atender o povo da Amazônia brasileira. Eu trabalhava numa emissora particular, uma emissora privada. Márcia Ferreira trabalhava numa televisão, dos Diários Associados. É, na Rede Tupi. Era apresentadora da TV Tupi, de telejornal. Sim. Da TV Tupi. Eu lembro como se fosse hoje. Você toda novinha, bonitinha. Gente, eu lembro demais. É, né? Eu lembro demais da conta. Mas... engraçado, eu também me lembro você. Novinho, todo esbelto. Magrinho. Aquele cabelão todo preto, assim, entrava, né? Ai, eu só vivia assim, né? Com aquele estilo, assim, né? Todo elegantex. Então, era assim que a gente falava. Mas então, 40 e poucos anos, né? Depois, você não mudou nada. Você continua sendo aquela menina, aquela moça, né? Que eu conhecia tantos e tantos anos atrás. O rádio continua, né, na sua vida, você continua fazendo rádio, tem o seu programa Saúde com Beleza. Quero cumprimentar os ouvintes, né? São mais de 400 emissoras transmitindo o programa que eu apresento, que é um projeto da Rádio Estúdio Brasil, do meu amigo Edelson Moura, da Zélia Moura. Então, é um programa maravilhoso. Verdade, deixa eu aproveitar aqui para cumprimentar todos eles. Todo mundo, olha, isso. O que eu recebo de pessoas todos os dias... mandando mensagens, porque eu acompanhava você e Edelson Moura na Rádio Nacional. Uhum. Eu sou ouvinte de muito tempo e contam até tudo hoje, da nossa vida. As até pessoas hoje. Não esqueceram de você não, no e eles, rádio. E eles ficam felizes quando descobrem que nós dois estamos fazendo os programas nas cidades deles através das emissoras. As parceiras. É, né? Aí tem gente que fala, ah, eu chorei quando ouvi a voz das vocês. Aquela comoção total. Então existe, é uma alegria, né? Existe um dado muito importante... que Rio de Janeiro desconhece, São Paulo desconhece, e que nós conhecemos muito bem, que são as parabólicas. As parabólicas que muitas vezes as grandes redes desprezam. Eu, a primeira parabólica que eu vi instalada foi num garimpo. O garimpo do Matupá, no estado do Pará. E quando eu vi aquilo, eu digo, nossa, a televisão vai invadir isso aqui. Márcia Ferreira... é o nosso fim. Vamos correr daqui. Quem diria, né? Mas até não porque foi. Eu me lembro, Edelson Moura, quando na Amazônia Legal não se ouvia nenhuma rádio sem ser a nossa, a Rádio Nacional. Verdade. E emissoras de televisão também eram muito não existiam, não chegavam lá. E né? Eu me lembro exatamente quando chegou o proprietário de antenas parabólicas de São Paulo, que foi nos nossos programas da Rádio Nacional... para fazermos as propagandas das antenas parabólicas, que poderiam ser, a partir daquele momento, adquiridas para as pessoas assistirem televisão. Foi desse jeito, eu me lembro. É verdade, é verdade. As primeiras parabólicas. É. Hoje nós temos mais de 30 milhões de parabólicas, quase 40 milhões de parabólicas. É verdade. Eu me ligo muito nesses números, porque eu sou um estudioso. Eu sou um estudioso dessa matéria e eu fico de olho, né, no tanto de gente que nos assiste pelos interiores do Brasil. Porque existem duas realidades, meus queridos telespectadores.
a realidade da TV feita para São Paulo e a televisão feita para os interiores do Brasil. É. Né? E nós procuramos dar o formato deste programa, que é o formato de rádio, né? É o formato rádio, onde a gente pode ter a oportunidade, além de ter a música, ter a conversa, ter o diálogo, né? Meus amigos, vocês podem interromper, se vocês quiserem, viu? Pode fazer pergunta. Você fez parte dessa história, rapaz. Oi, Maurício Paz. Com certeza, gente. Aquilo que nós estávamos comentando no início, se nós fôssemos colocar no papel tudo que nós já passamos desse tempo que trabalhamos na Rádio Nacional, seria uma coisa fantástica. Todos que nos assistem agora nesse momento ficariam encantados e assustados de imaginar que nós tínhamos aquela coragem de enfrentar o que a gente enfrentava. Sim, sim. Márcia, se eu contar uma passagem que aconteceu com a Márcia Ferreira... Conta, Maurício. No garimpo, conta. No garimpo do Cumaru, era proibido a entrada de mulheres e tudo. Ela entrou no garimpo, ela tinha dado à luz recentemente. Ela estava com os peitos cheios de leite, impetrando, e ela naquela aflição, sem poder, o que, que ela vai fazer? Aí ela falou: Maurício, eu vou ter que caçar um jeito de arranjar um copo, qualquer coisa, para me tirar o leite, que eu não estou aguentando de tanta dor. Entendi. Porque ela saía de casa para fazer show na Amazônia. Com a obrigação, cumprir com um compromisso. Exato. Era um profissionalismo que até hoje as pessoas não sabem o que, que era o profissionalismo. Não sabe que existe isso, né? Não sabe que existe. O respeito pelo ouvinte, o respeito pelas pessoas que sabiam que ela estaria lá. Mesmo com toda a dificuldade, ela se locomoveu, passando por todo esse problema, ela se locomoveu e foi. Eu queria trazer você aqui ao centro do palco, né? Queria que você viesse até o centro do palco, porque o Maurício Fales tinha um programa que antecedia o meu. Eu começava às 8 horas da manhã e entregava, o Maurício Fales entregava o bastão para que eu fizesse o meu programa de rádio. E isso aconteceu durante mais de 20 anos, né? Foi, exatamente. Mais de 20 anos eu recebia os microfones dele para poder dar continuidade ao meu trabalho até o meio-dia. Eu terminava agora, o Brasil Garimpeiro, e você começava o Bom Dia Amazônia. Exatamente. Você vai cantar agora, olhando nos olhos da Márcia Ferreira, uma música daquele tempo, né? Que a gente tocava na rádio para o pessoal matar um pouco de saudade. Então pode ser? Pode. Só que Brasil, antes, deixa eu só falar que realmente essa passagem que ele contou, eu me lembrei muito, mas nós estávamos em missão na Amazônia. Nós estávamos lá no garimpo do Cumaru, levando a nossa comunicação, porque lá estavam sendo instalados muitos programas importantes do governo federal para aquela região toda. E eu já estava... Com 6 meses que meu filhinho tinha nascido, e eu estava realmente ainda amamentando. Que por legal. Isso aqui eu estava, né? Realmente, né? Mas eu citei até empedrado. O fato. E esse fato realmente foi marcante. Para né? marcar o E eu te agradeço, porque você que me ajudou. Deixemos, eu não entrei nesse detalhe. Deixemos o leite materno de lado, que é o maior alimento da humanidade. E vamos agora para o maior cantor da humanidade. Muito Maurício obrigado. Fales. Então... Porque foi traído, você me enganou.
quero mais aqui do meu lado, porque seu passado foi escuridão. Eu descobri que o seu caminho está cheio de espinhos, você não tem coração. Eu lhe amava, eu lhe queria, você chegou a ser razão do meu viver. Porém agora está tudo acabado, você do meu lado me fará sofrer. Daqui a pouco nós vamos continuar com Maurício Fales e com Márcia Ferreira. Eu quero agora falar com todo o Brasil sobre o Ômegas Fan. É o novo produto da Saúde com Beleza, extraordinário, ômegas 3, 6, 7 e 9. Os ômegas são muito importantes na nossa saúde, para o nosso coração, para o nosso cérebro, para ajeitar a pressão da gente. Às vezes você está com pressão alta, pressão baixa. Os ômegas são necessários à nossa saúde mental e à saúde do coração também. Porque muitas vezes os AVCs, os infartos, eles acontecem na nossa vida pela falta dos ômegas. E nós, da Saúde com Beleza, estamos lançando Ômegas Fan. Ômegas 3, 6 e 9, numa única cápsula. Você encontra todos os produtos da Saúde com Beleza em nosso site, saudecombeleza.com.br, ou através dos nossos muitos representantes em várias cidades brasileiras. Ômegas Fan, o novo produto da Saúde com Beleza para todo o Brasil. Eu volto dentro de instantes com o programa Edelson Moura na TV. Até já! Quando os cabelos começam a cair, pode ter certeza, seu corpo está precisando de vitaminas essenciais. A Saúde com Beleza tem o produto certo para resolver esta situação. Calibre estimula o crescimento saudável dos cabelos com fios resistentes e brilhantes. Também ajuda a fortalecer as unhas e manter sua pele com aparência jovem e revitalizada. Seu cabelo está caindo? Calibre. Com apenas uma cápsula por dia, seu cabelo cresce mais rápido, com muito mais força e beleza. Calibre, o polivitamínico que a Saúde com Beleza recomenda. Procure o nosso representante na sua cidade ou compre pelo site saudecombeleza.com.br. WhatsApp 61 998 195151. Calibre. Não existe coisa pior que sentir dor. A dor incomoda, deixa a pessoa inquieta. Muitas vezes, nem dorme direito e ainda provoca insônia. Agora você pode se livrar de tudo isso como num toque de mágica. É com o Doce Foi. Com ele, a dor vai embora. Doce Foi. É o gel massageador, preparado com 7 ervas, todas medicinais e próprias para o alívio imediato das dores. Este produto é um lançamento exclusivo Saúde com Beleza. Para todo o Brasil com o programa Edelson Moura na TV, com esta figura internacional que é a nossa querida Márcia Ferreira. Sou internacional da Amazônia, viu, gente? É. Nós, né, Edelson Moura? 40, mais de 40 anos dessa comunicação maravilhosa que a partir de nós, eu falo a partir de nós, com outros companheiros também que não puderam vir. Verdade. Que foram convidados e não tiveram oportunidade. Eu convidei até o Peruca para vir, mas ele não veio. Comi bolo lá com ele para celebrar o aniversário. Os 41 anos, né? Então, era um tempo para aquelas pessoas que estão ouvindo as nossas histórias que não tinha televisão na Amazônia. E o rádio que chegou lá pela primeira vez foi esta rádio que o governo federal implantou.
chamada Rádio Nacional da Amazônia. Emissora Radiobras. Da época aqui. Infelizmente não existe mais essa marca, né? Acabaram a marca. Radiobras não existe mais. Não existe mais. É EBC. Exato. A gente demora anos para fazer uma coisa, uma marca, né? Aí depois. Mas você sabe, Nilton Pinheiro, a Márcia Ferreira, não sei se sabe, Maurício Fares também, Marcelo, sabe qual a coisa que eu mais detestava? Vocês, ninguém sabe a coisa que eu mais detestava de fazer na Amazônia. Hã? Não, isso aí eu sei. Você sabe? Eu sei porque... A coisa que eu mais detestava de fazer, ninguém vai acreditar no que ele vai dizer. Porque quando terminava os shows, geralmente no circo, a gente levava os circos para as cidades e nos shows dele, como ele tinha uma popularidade muito grande na Amazônia, geralmente era 3 sessões de circo. Então chegava lá para as 2 horas da manhã, já estava todo mundo cansadíssimo, aí tinha que contar os sacos de dinheiro para poder dividir com o circo. Aí ele falava, pô, não aguento mais. Eu falei, não, você tem que ficar aqui para ver a contagem. Agora você imagina, Ricardo Noronha, ficar de 2 horas da manhã até as 10 da matina contando dinheiro. Eu detestava. Eu adoraria. Eu adoraria. Tá pronto. Precisa? Conte comigo. Você ia gostar muito, né, Ricardo? Você dizer que não gostava dessa função? Não, eu não gostava de ficar contando dinheiro. Eu não gostava. Eu queria colocar eles pra ficar contando. Você só não gostava de contar pouco dinheiro, não é, Adelson? Vamos explicar direito. Eu acho que era isso aí. É que naquele tempo... Que não dava, né, deixa eu explicar. É que hoje, Marcelo José canta hoje nas grandes casas, nos grandes eventos. Como é que é feito o pagamento do seu ingresso, Marcelo José? Hã? Na base do cheque ou em dinheiro mesmo. Hoje é assim? É. Você está atrasado então, porque hoje é tudo eletrônico, é? Não, não. Ingresso na internet. Não, o meu eu recebo em grana antes de subir no palco. Não, eu estou perguntando, não tem mais bilheteria. O cara já compra o ingresso pela internet, já compra no site. É, mas o meu são eventos particulares, geralmente eventos cartão, particulares, né? O cara leva o dinheiro. Naquele tempo era dinheiro mesmo, né? É, então. Você se lembra? Eu não sei se algum garimpo você também recebeu através de ouro. Ouro. Que não tinha dinheiro circulante. É. Era ouro que a gente recebia. Eu recebia os ingressos, na a Márcia Ferreira com a também. Balancinha, né? Tinha uma balança, né, Nilton Pinheiro? A balancinha pequenininha para pesar os gramas de ouro, que era o valor do ingresso. A gente as trazia. Pepitas de ouro. É, a gente era trazia. 2 gramas, 5 gramas de ouro. Era pepitas trazia, de ouro. Né? Trazia os ingressos em ouro. Ótimo esse tempo. Aí no final a gente saía com aquele tubinho de penicilina. Exato. Cheio de ouro. Cheio de ouro. Leogin, quer fazer alguma pergunta, Leogin? É, Delcio, quando você e a Márcia trabalhavam no programa da Rádio Nacional da Amazônia, eu ainda era bebê naquela época. É. E tinha um programa chamado. Como é que é? Ele era bebezinho. Você era o quê, Leogin? Você é o quê? Eu era bebezinho ainda, na época, né? Um velho desse. Lá no interior do Maranhão. Aí tinha aquele programa de vocês, pergunte o que quiser. Isso. E eu ficava preocupado, assim, como que eles respondem alguma coisa que vai acontecer daqui a tantos anos? Era curioso aquilo ali. Era, era muito criança, curioso, inocente, verdade. Né? Então mas você pesquisava sabe. E já sabia como é que... Né, Márcia? Essa... E o curioso é que o pessoal achava que vocês eram marido e mulher. É, agora, olha, eu e Adelson Moura, para que nós pudéssemos estar fazendo os nossos programas, tinha uma equipe de mais de 20 pessoas trabalhando. É para que pudéssemos estar ali com toda a propriedade, com pesquisa. Por isso é que as pessoas podiam perguntar o que quiser, que a gente respondia, né, Adelson Moura? Verdade. Gente, a Márcia Ferreira vai cantar mais um sucesso, aproveitar muito a presença dela. Para todo o Brasil, Márcia Ferreira. Vai mesmo, pode ir. Já chega o que eu sofri sem ter o seu amor.
perde, ganha. Você ganhou de mim. Vai, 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 vai mesmo, pode ir. A vida perde, ganha. Você ganhou de mim. Ferreira, eu estou aqui trazendo um presente para você da Saúde com Beleza. Aliás, dois: o colágeno. Que maravilha! Colágeno, colágeno, gente, é tudo de bom. Em cápsulas. Ainda mais Saúde com Beleza, colágeno, né? O colágeno da Saúde com Beleza, que é um dos melhores do Brasil. Com certeza. E trago aqui uma novidade para as pessoas, sobretudo aquelas pessoas que têm alergia a peixe. Eu não sabia. Existem pessoas que elas não podem tomar leite, né? Uhum. Tem alergia à lactose. Né? Uhum. E existem pessoas, Ricardo Noronha, que não podem comer peixe. Puxa. O óleo de peixe não faz bem. Ah, é? Então nós temos os ômegas 3, 6 e 9 com óleo de peixe. E agora lançamos o complexo Natu. Literalmente natural, ômegas 3, 6 e 9. Claro que você sabe que os ômegas são famosos no mundo todo, né, Marina? Ômegas 3. Sim. Todo mundo já conhece ômegas 3. Verdade. Só que este aqui da Saúde com Beleza é 3, 6 e 9. Uau! E é o complexo Natu, ele é natural. De uma vez, é isso. Três ômegas de uma vez, literalmente natural. Qualquer pessoa pode tomar, até as crianças podem tomar. Ótimo. Não é? E você que precisa dos ômegas para diminuir colesterol, que mais que os ômegas fazem? Ah, deixa a pessoa bem disposta, né? Uhum. Deixa. Deixa a pessoa disposta. Dia a dia maravilhoso. É. Uhum. Os triglicerídeos também diminui. Isso. Limpa as artérias. Isso. É? Para evitar derrame, evitar infarto, etc. E o colágeno? Você sabe para que serve? Claro, né? Colágeno. Para deixar a pele muito legal. O cabelo, unhas, bonito. Cabelo, as unhas bonitas, não é? Com as certeza. Unhas fortes, os cabelos fortes, sedosos, bonitos. E eu descobri esse produto há muito tempo. Por isso que eu não envelheço. Por isso que você está com a sua pele assim, toda bonitona. Não envelheço. Cadê? Não tem nem pé de galinha. 92 anos de idade, do mesmo jeito. 92. Sou mais velho da televisão brasileira, sou eu. Gente. E não envelheço. Então me dá logo esse colágeno. Que beleza. Eu vou fazer um breve intervalo e dentro de instantes estaremos de volta com o programa Edelson Moura na TV. Até já, Brasil. Programa Edelson Moura, volta já. A Saúde com Beleza apresenta o produto que todos estavam esperando. Truque, o tônico sexual do momento. Vamos aumentar o desejo de ser feliz utilizando dois comprimidos por dia do Truque. É como diz o ditado, aqui está o Truque. Além desta função, ele baixa o colesterol, os triglicerídeos, combate anemia, pressão alta, enxaqueca, depressão, ácido úrico, é digestivo, diurético e faz uma verdadeira revolução no aumento da atividade sexual. Compre o Truque, deixe na cabeceira de sua cama. Tome um comprimido quando acordar e outro antes de dormir. Se você colocar este hábito em prática, adeus impotência sexual. Aí está o Truque. Ah, mas não podemos esquecer de um detalhe. Truque não é somente para homens. Presentei também a sua companheira com frasco, pois ele regula o ciclo menstrual, auxilia no tratamento hormonal, no aumento da fertilidade e na secura vaginal, reduzindo os sintomas da TPM, menopausa, calor e irritação.
Truque é exclusivo da Saúde com Beleza. Procure o nosso representante na sua cidade ou compre pelo nosso site saudecombeleza.com.br ou pelo zap 61 998 19 51 51. Ômegas Fan, o mais revolucionário produto que a Saúde com Beleza acaba de lançar. Os ômegas 3, 6 e 9 são gorduras saudáveis que servem principalmente para prevenir derrames, infartos e tromboses, atuando sobretudo na redução das taxas de mau colesterol e triglicerídeos sanguíneos. Além disso, os ômegas 3, 6 e 9 são essenciais para a construção da membrana celular, trazem benefícios para a pele, sistema imunológico e emagrecimento, contribuindo de diversas formas para o bom funcionamento do organismo. Ômegas Fan da Saúde com Beleza. O mundo inteiro já sabe dos muitos benefícios dos ômegas 3, mas preste atenção neste detalhe. Ômegas Fan não é somente ômegas 3. Ômegas Fan são ômegas 3, 6 e 9. Com este produto, sua saúde vai agradecer muito mais. Saúde com Beleza. Procure nosso representante na sua cidade ou faça sua compra pelo nosso site saudecombeleza.com.br. Nosso WhatsApp 61 99819 5151. Estamos de volta para todo o Brasil e agora Marina Moura com a substituição do Andreoni Pelinski. A tentativa, né? A tentativa de substituição do Andreoni Pelinski, porque o Andreoni é insubstituível. Está fazendo muita falta, Andreoni. Os alôzinhos... Do Edelcinho. Por que que você não faz uau, uau? Igual ele faz, au, au. Ele faz au, au? Au, au. Ele faz assim, não sei o que, não sei o que, au, au, au. É, exatamente. Vamos aos alôzinhos? Vamos lá. Maria José e sua família, estamos assistindo em São Luís, Maranhão. Sou sua fã de todos os domingos. Que manda bom. Um abraço para mim e para minha família. Maria José. Maria José. É Maria José São Luís? Não, eu quero frisar São Luís. É, São Luís. Porque TV Alternativa, né? TV Alternativa, mandar um abraço grande para todos os telespectadores de São Luís e da TV, meus colegas da TV Alternativa. Quem mais? Tem a Sou Sua Fã de todos os domingos. Manda um abraço para mim e para minha família. Maristela de Sinop, Mato Grosso. Ô Maristela, obrigado, você e sua família, viu? E Sinop também, toda a cidade que nos assiste pela TV Mais de Sinop, obrigado. Estamos assistindo o programa, eu, Lena, minhas filhas Diane e Daniela e meu marido José. Estamos na Fazenda Janta, município de Novo Horizonte. Novo Horizonte, que bacana. Minas Gerais, manda meu abraço aí para vocês. Muito obrigado, família linda. Edelson, sou de Colniza, Mato Grosso. Meu nome é Adair Cardoso. Obrigado, Adair. Muito obrigado, Colniza, toda a cidade nos assistindo. Olha, tem... O pessoal daí tá me devendo uma galinha caipira. Menino. É, tá me devendo. Eu vou comer essa galinha muito em breve aí. E temos o Wagner Cigano, de Catalão, que ele não perde um programa seu. Catalão, terra do Amado Batista. Obrigado, Wagner. Um grande abraço. Obrigado, Marina. Até a semana que vem com os alôzinhos do Edelcinho. Eu falo agora com meu querido colega de rádio, irmão da Márcia Ferreira. Tudo bom, Márcio? Tudo bem, Edelson. Abraço a todos aqui presentes. Dizer com satisfação enorme. E o rádio está no nosso sangue, está no nosso coração. E eu tive a oportunidade de estar junto com esse trio fantástico de comunicadores e de cantores. Maurício, a Márcia e você. Não me lembro a cidade, não me lembro o evento, que eram tantos. Mas nós estávamos no hotel... Obviamente, os contratantes pedem para ficar o artista escondido. É. Ninguém quer mostrar o artista. Mas estávamos na porta do hotel e aquele povo lá fora querendo conhecer Márcia Ferreira, querendo saber do Maurício e também da Márcia. Enfim, aquela expectativa, porque é o rádio. Cada um cria uma imagem daquele comunicador. Não é verdade? É a magia do rádio. Quantos e quantos comunicadores, narradores esportivos, que é a minha área... Eu imaginava de um jeito e depois, quando eu conheci pessoalmente, era totalmente diferente. Então... Eu sou revoltado com isso, inclusive, porque um dia a mulher chegou lá de trás do circo lá para me conhecer e perguntou, esse aí que é Edelson Moura, eu muito alegre. Mas essa é a minha história parecida. Pensei que ela ia dizer assim, que coisa mais linda. Ela disse, ela botou a mão na cintura, nossa, que bagaceira. Que bagaceira. Mas a minha história, ela é parecida. Por quê?
aquele burburinho ali na porta do hotel. Aí digo, cadê a Márcia? Cadê o Edelson? Cadê o Maurício? Uhum. Aí teve uma lá que falou, a Márcia eu já vi, aquela loura lá. E o cara lá falou, ixi, é nada. É. Já fui no show dela, é pretinha. Mentirosa, Márcia Ferreira loura. Fui no show dela no garimpo, não sei de onde, é pretinha. É pretinha. Então, aí a Márcia tinha um maestro, durante muitos anos, chamado Anastácio Aguiar. Sim. O Anastácio, maestro da Márcia. E eu peguei e saí com ele. Precisava comprar alguma bateria, alguma coisa lá pro instrumento, né? E quando estamos saindo, aí chegou uma mulher pro Anastácio e falou: Edelson Moura, mas tu é baixinho mesmo, hein? Porque o Anastácio, ele era bem baixinho. Sim. E alguém falou pra ela que era você que tava sendo comigo ali do hotel. Né? Esse é o lado bom. O lado ruim é a falta do reconhecimento, o merecimento da história. Nós temos agora, ou tivemos há pouco tempo atrás, né, um fato de um museu de tanta importância da nossa história, praticamente às cinzas, verdade, o descaso. Verdade. A Márcia, quando ela foi completar 40 anos, eu estive na Rádio Nacional. Eu gostaria apenas de resgatar a vinheta com o nome dela. Esta voz, a sua voz, sim, Márcia Ferreira. Sim, porque sim, eu tinha um projeto de fazer um programa especial dos 40 anos da comunicação de Márcia Ferreira. E esta vinheta tinha muito a ver com ela, como a sua vinheta. Edelson Moura, né? Sim, do sim. Maurício Fares. Edelson Moura, não me lembro da entonação. Sim. Maurício Fares. Então os comunicadores padrão, não só do rádio esportivo, mas também de muito, com as suas vinhetas que marcaram época. Tudo isso se perdeu. E lamentavelmente, eu não consegui obter o resgate desse registro sonoro. Isso é um registro sonoro. Sim, verdade. Muito importante, talvez, eu não sei se você tem o seu. Uhum. Eu acho que todo profissional, ele deve cuidar do seu acervo pessoal. É verdade. Para evitar que pessoas incompetentes e incapazes tomem conta de setores importantes do país, como vem acontecendo. Da história. Verdade. Ok? Verdade. Obrigado. Marcelo José, você... nós estamos encerrando o programa já. Puxa vida. Mas eu ainda tenho Ricardo Noronha para cantar. E você disse que quer fazer uma pergunta para Márcia Ferreira. Quero. Primeiro eu quero dizer que eu cantei muito... Vai mesmo, pode ir. Já chego, né? E a pergunta que eu quero te fazer, Márcia, é a seguinte. Você recebeu e continua recebendo muitas cartas. Alguma vez você já recebeu alguma carta de um fã, de um admirador, se dizendo apaixonado por você? Nossa! Mandando foto, querendo casar, os garimpeiros tudo doido. Mas a gente encara isso normalmente, né? Aquele fã que gosta, né? Que se apaixona. Agora eu tive uma paixão que mandou uma carta pra mim. Ela tinha 82 anos de idade e eu tinha 23. Ela queria porque queria casar comigo, era uma maranhense da terra do Léo Gim. Fazendeira. É. Fazendeira, né, Márcia Ferreira? É. Me dava tudo: carro, fazenda, boi, 6 mil cabeças de boi. Ela queria passar tudo pro meu nome para casar comigo. E eu não quis. Não foi, Márcia Ferreira? A Zélia chegou. Zélia chegou e abalou seu coração. Abalou não o coração. Pra ninguém mais. Ricardo Noronha, vamos agradecer aos nossos amigos, agradecer a todos vocês, Newton Pinheiro, Márcia Ferreira, Maurício Fares, Carminha, todo mundo. Nós já estamos encerrando o programa de hoje. Bom demais, né? Porque a gente passaria o programa inteiro. Mas eu não vou me despedir agora, não. Eu quero primeiro que você cante antes um pedacinho. Cantar, antes de cantar, eu tenho aqui no seu auditório uma pessoa que veio te prestigiar, que é o Edmar Mineirinho. Ô, oh, Edmar. Ele é presidente do Sindicato dos Caminhoneiros. Oh, que bom, Edmar. Tá aqui muito obrigado. Você, muito obrigado. Quietinho ali. Obrigado, muito obrigado, Edmar, pela visita. Então vamos cantar, vamos. Que eu quero depois me despedir e colocar a Márcia Ferreira para encerrar esse programa. Tá bom. Ricardo Noronha para o Brasil. Fechou-me o meu
Esqueça quem não lhe quer bem, arranje outro alguém mais amante e amigo. Não passe o tempo chorando, nem fique amando a quem não lhe merece. Deus chega nessa. Essa daí, Carminha, ainda é do tempo que você Esqueça. Tinha namorado. Ainda é do tempo que você tinha namorado. Uai, tinha? Tinha, nesse não. tempo aí, tinha. Ricardo Noronha. Você tinha? Um conselho pra, pra Carminha. Não. Tem um garotão aí, não. Tá com um garotão. Espreita, mas nesse espreita. Tempo, há 40 anos atrás, né, Ricardo Noronha? Ainda tinha namorado. Gente, eu quero agradecer a todos esses amigos que estão aqui, que participaram desta grande festa do programa Edelson Moura. Eu quero encerrar agradecendo para todos vocês. O Brasil inteiro está convidado a nos assistir no próximo domingo. Esse programa de televisão, ele é um programa simples, não tem assim muita concentração no Ibope, mas está dando certo. E eu quero que vocês me ajudem a dar mais certo ainda. Vão na minha página, lá no YouTube, curtam Edelson Moura na TV. Esta é a página do Edelson Moura do YouTube e também do Instagram, Edelson Moura na TV. O Severino diz assim: quirca no sininho para todos os nossos vídeos lançados, você ser avisado. Obrigado, minha gente, obrigado, meus amigos. Vou encerrar com esta grande cantora, Márcia Ferreira, encantando o público brasileiro. Obrigada, Edelson. Obrigado você, Sucesso. Márcia. Sucesso para você também.